E voltamos com mais Sea of Stars, galera. Tá na hora de vazar daqui, né? A gente vai ter que sair dessa ilha espectral e ir pra Brisk, proteger o povo de lá. Vamos lá. Vamos lá pra Brisk. Yolande, nos leve a Brisk. Vamos arpar. Tomara que não tenha deixado nada pra trás. Quem estiver chegando aí, dá o like e comenta, galera, pra ajudar o canal. Se você quiser. Diante da ressurreição do residente do conflito prenunciando um reinado de terror supostamente findado para sempre, a esperança perece tênue num mundo com tão poucos guerreiros do solstício. Mentiras foram reveladas e parte da inocência deles ficou para trás. Assim, nossos heróis retornaram a Brisk enquanto o diretor busca um meio de chegar à Ilha do Planalto. Empenhados em ajudar os sobreviventes do cataclismo, eles logo desbravarão o olho da tempestade para confrontar uma antiga e lendária maldição. Ih, mano! Será que a gente vai fazer o Vespertine? Nossa! Maluco! Brisk tá toda quebrada! O residente caiu bem no meio da cidade. A Serai tá ali. Lamento o atraso. Vamos nessa. Tadinha, mano. Lá cai... Nossa, olha a vida do bicho. O bicho tem 300 de vida, doido. Uai, o que isso faz? O que esse globo ocular faz, mano? Eu vou matar esse bicho com facada. Não morreu, desgraçado. Agora morre. Caramba. Eles são bem mais fortes do que o que enfrentamos na mansão. Esse residente do conflito deve ser poderoso. E nada de eclipse tão cedo. Tem que haver um jeito. Vamos fazer o que pudermos. O residente deve ter caído em algum lugar. Temos que achá-lo. Por favor, não me devore. Por favor, não me devore. Calma, você tá seguro. Agora procura Yolande nas docas. O grupo dela vai te proteger. Guerreiros do solstício, Luana seja louvada. Peço que ajudem os outros. Ok. Vamos dar aquele save maroto aqui, né? Vamos lá. Nós vamos proteger esses aldeões. Valeu de novo. Ah, vendedora. Perdeu quase tudo no cataclismo, mas tem como vender coisa pra gente aqui ainda. Comerciante nunca perde nada, né? Acho que eu vou vender isso aqui, armadura de mago cavaleiro. Beleza, se a gente achar outro aldeão é pra mandar pra cá. Ah, tem uma mulher aqui. Eu quase morri quando tudo desmoronou, ainda bem que vocês me resgataram. Tome, não é muito, mas espero que seja útil. Ó, ganhei uma saladinha, obrigado. Beleza, não sobe aqui, nem sobe aqui, nem sobe aqui. Ah lá, salvei outra aldeã. Beleza. Vou tentar salvar o máximo de aldeões. Pra cá não é. Pra onde é que é então, doido? É pra cá, pra baixo. Caramba, agora que eu vi, esse era o meio da cidade? Acho que esse... Ah, o bar ficava aqui. Aquele bar onde a gente encontrou os piratas ficava bem aqui, mano.
Agora que eu tô vendo, doido. Nossa, o globo ocular explode. Agora a gente viu pra que serve o globo ocular, né? Será que eu consigo matar? Vamos lá. Ah, 23. Ela dá pouco dano à menina. Caramba, não morreu, doido. Agora morreu. Ele só toma dano pra parada da alma, né? Ataque físico não dá dano. Valeu, eu tinha certeza de que ia morrer aqui hoje. Consegue ir para as docas por conta própria? Todos estão se refugiando lá, enquanto a gente cuida dos monstros. Eu... Sim, eu consigo. Valeu, eu queria ter mais pra oferecer. Eita, ganhei... Tô ganhando comida, cara. Uma alimentação de qualidade. Nada pra cá. Talvez seja pra cá. Pera aí, vamos vir pra cá primeiro. Ih, não dá mais pra descer. Ai, cacete. Ah, desci. Beleza. Eu queria ver o que tinha. Vamos ver o que tem primeiro antes de sair subindo, né? O jogo não tem mapinha pra gente olhar. Vamos lá, vamos olhar aqui primeiro. Parece que não tem nada aqui. Eu tava viajando. Opa. Não. Parece que eu vi a portinha ali mexer, mas não tem nada não. Pra cá não tem nada. Pra cá não tem nada, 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 nada. E aí, doido? E aí, velho? Ele tá preso ali dentro, tem que subir. Eu tenho que dar a volta, empurrar a parada e salvar o idoso dali de cima. Eu tenho que subir e cair no buraco onde ele tá. Vamos lá. Big Bang ataque. Meu irmão, o Vegeta estaria orgulhoso da gente. Caralho, mano, um verdadeiro Saiyajin. E aí, doido? Esse bloco caiu e me prendeu aqui atrás. Consegue tirá-lo? Tirei. Ufa, foi por pouco. É melhor eu ir para as docas. Agradeço muito. Caralho, sopa de cogumelo, hein? Obrigado, idoso. Não, eu caí. É, parece que não tem nada aqui. Deixa eu utilizar aqui um item. Cadê? Beleza. Agora são três, hein? Vamos ver aqui. Ué, o arco não tem como utilizar nos inimigos. Que estranho, né? Vamos usar lumerangue e depois usar a habilidade de faquinha da menina. Ok. Adaga tóxica. Vamos lá.
Caramba, dá pouquíssimo dano isso. Golpe impetuoso vai dar mais dano. Vamos lá. Acho que só o sol e a lua dão bastante dano aqui. Pois é, mano. Vou ter que tirar o Gaul do grupo. Ataque mágico. Agora a gente tá dando um dano bom, hein? Gaul, meu amigo. Ataque físico ou ataque mágico? Defesa, vamos lá. A menininha das adaguinhas. Ataque mágico. Ataque mágico. Pera aí. Ataque mágico é melhor. Já temos ponto de mana o suficiente pra dar um dano bom. Foi aqui que ele caiu, né? Tantas pessoas inocentes. Qual o tamanho dessa coisa? Vocês são guerreiros do solstício? Não são? Já nos livramos dos monstros. Acabou por enquanto. O grandão voou pra longe. Ele pode voltar. Boa! Criancinha chorando. Tá tudo bem, meus amigos. Aqui são... Tá tudo bem. Meus amigos aqui são mais fortes do que o monstrengo. Sério? Certeza. Agora estão seguros aqui. Reúna-se com os outros nas docas, por favor. Não vamos desistir de vocês. Vamos dar um jeito, eu prometo. Valeu. Espero que o meu irmão esteja bem. Será que a gente salvou todo mundo que podia? Não podemos ficar aqui. O que vamos fazer? A gente tem que começar uma nova vida. Eu nasci aqui e vou morrer aqui. Que nem meus ancestrais. Podemos reconstruir. Prefiro me mudar para outro lugar. Criancinha, mano. Só chora. Certo, calma. A gente vai resolver isso. O que devemos fazer? É óbvio que alguns querem seguir adiante, mas... É muita gente pra Lucent. Além disso, aquela cidade já tem seus próprios problemas pra superar. Yolande, consegue pensar em algum outro lugar? Aham. Eu diria que um novo começo é o que alguns deles precisam. Kinatan. Que tal aquela ilhazinha nordeste? Salvador? Ah, aquela inabitada que tá cheia de pinheiros. Pode dar certo. Precisamente. A gente conhece o caminho, mas o esquife estopado não chega lá. Pra isso tem que navegar em alto mar, então precisamos de um bom navio. Beleza, é uma boa ideia. Boas notícias, pessoal. Sabemos de um lugar ideal pra quem quiser sair de Brisk e recomeçar. Eba! Alguém tem um navio pra emprestar? Não, né? Escuta, amigo, pragmatismo é meu sobrenome, mas esse porto tá todo detonado. Isso só nos deixa uma opção, pelo que parece. Tô gostando de onde isso vai dar, amigo. Então fala aí, Varapau. Conquistamos o Vespertine. Negativo, Marujo. Isso aí não vai rolar. Sem a autorização da capitã. Ah lá. Ah lá. É óbvio que ela é a capitana. O Kinata tem razão. Chegou a hora. Ei, capitã. Achamos que tinha sumido. Esse navio vai servir para transportar os refugiados para a ilha de que Yolande mencionou. Que pergunta, garoto. Vespertine pode navegar até no mar do... Yolande? Perdão, capitã. Ele vai nos levar pra lá, com certeza. Tá, então qual o plano? O navio é amaldiçoado, não é? Na verdade, essa é a parte fácil. Tudo que temos que fazer é embarcar, achar o dono do navio e deixar a capitã comprá-lo com a moeda do Pacto Morte-Viva que vocês pegaram.
Ih, ela usou a moeda já. Um bom plano. Vai ser mamão com açúcar. Veremos como vai ser. Agora vamos até a península para ficar à espera. No crepúsculo, Vespertine vai aparecer por um breve instante. O intervalo é curto, então temos que saltar ao convés sem hesitar. É moleza pra gente, capitã. Tô tão animado. Vocês três não vão nos acompanhar? Quer dizer, não vão nos acompanhar, né? Capitã? Se a gente não voltar, vocês têm que achar outro meio de ajudar os aldeões a buscar uma nova terra. Mas a gente tava se preparando pra isso há um tempão. Nosso objetivo final continua o mesmo. Mas nessa missão preciso que vocês fiquem seguros. Podem fazer isso por mim? Eu farei o que a capitã ordena ou não me chamo Kinatan. Sim, capitã. Podemos pelo menos escoltar vocês até a península? Claro. Avisem quando estiverem prontos. Ainda não acredito que tá acontecendo, foi tão repentino. Eu vou ficar, vamos reconstruir e tornar a Brisca ainda melhor que antes. Guerreiros Justiça, eu queria agradecer de novo por terem me salvado. Vocês foram verdadeiros heróis. Tomem, aceitem isso como recompensa. Eita, armadura básica, porra. Eu perdi tudo, não posso ficar mais... É, esse cara é o... Ah, não, eu tô confundindo esse cara com outro cara. Cadê as outras pessoas que eu salvei? Não tem nada pra comprar aqui, né? Não temos mais onde morar, o que vamos fazer? Foi muito assustador, tadinho das crianças, né? As crianças perdem a porra toda. Mas se bem que quando você é criança, reconstrói bem mais rápido, né? Até que enfim o Vespertine. Estão prontos? Tô pronto, né? Península. E aí ele falou, contemplem a angústia do pecado eterno. E virou um troço híbrido, esquisito, com um rosto bonito e um visual bem exagerado. O que aconteceu depois? A gente torrou quase todos os 26 elixires que tava guardando pra depois, mas acabamos vencendo. Isso aí. Uma batalha épica. Se preparem, saltamos o próximo clarão. Ordens, capitã. Mantenha os aldeões a salvo até voltarmos. Considere feito. Boa viagem, capitã. Com tudo o que aconteceu, parece que nunca haverá tempo para explicar, então... Ah lá! Ela revelou a identidade. Não... Ganhou um achievement. Descubra... O achievement é quem poderia imaginar. Não contem pra tripulação. Será? A gente meio que já sabia. E por que não disseram nada? Você obviamente tá do nosso lado. É isso que importa. É, sejam quais forem suas razões, devem ser boas. Ah, e obrigado por usar a moeda pra me salvar. Eu... Decidimos te deixar manter seu segredo. Mas é bom ver que você confia na gente agora. Desculpe, eu devia ter... Tudo bem, somos uma equipe agora. Então, entendem que conquistar o Vespertine não será tão fácil quanto pensávamos. Aham. E acontece que a gente te deve uma. Então não faz mal. Obrigada. Agora! Mas peraí, pula na água? Carai, pulou na água e chegou no navio? Seus tolos! O Vespertine vai voltar pro mar do pesadelo muito em breve. Saiam já daqui! Ah, eles estavam na montanha. Agora foi explicado.
O que aconteceu? Eu vi alguém aí. Bem-vindos ao Mar do Pesadelo. Bom trabalho, vocês condenaram suas almas a uma maldição pirata. Olá, nós planejamos tomar a posse do navio. Essa é muito boa. Como que vocês planejam fazer isso? Esses dois são guerreiros do solstício. Perdão? Eles usam magia do solstício. Nenhuma criatura é imune a isso. Magia do solstício, hein? Como uma coincidência dessas? Vocês são outra alucinação, não são? Se segurem! Tá bom, Stormcaller. Tá bom, Stormcaller percebeu sua presença. Pelo jeito, vocês são reais mesmo. Você é aquela conhecida como a navegadora? O nome é Hortense, me chame assim. Sei lá como vocês vieram parar aqui, mas é um alívio alguém, enfim, conseguir encarar esses monstros. Se refere aos piratas fantasmagóricos, não são? Meus ex-colegas tripulantes. Pois é, se meter no motim é a perdição de qualquer marujo. Bom, acho que incitar o motim é pior. Às vezes eu queria também ter virado uma morta-viva do tipo irracional. Mas o seu antigo capitão, esse Stormcaller, como podemos detê-lo? Se os últimos séculos me ensinaram alguma coisa, é que não tem jeito. Acontece que a maldição só tem dois possíveis desfechos. Ou o Stormcaller desiste, ou eu deixo o Vespertine afundar. E pelo visto não vai rolar nenhuma das duas coisas. E se a gente enfrentasse ele? Pera lá, o Stormcaller é mais temível mago do vento que o mundo já conheceu. Nós temos experiência de combater. De combate. Nossa, minha dicção tá indo pro caralho. É? Acham que podem encontrar um cara tão rancoroso que conjurou um mundo paralelo pra torturar a tripulação por toda a eternidade? Olha, se são tolos a ponto de peitar ele, não vou impedir vocês, mas primeiro a barreira de vento dele precisa ser enfraquecida. Por onde começamos? Tem três para-raios conduzindo energia pro turbilhão onde ele canaliza essa tempestade interminável. Se quer enfrentar ele, esse é o primeiro passo. Onde estão os para-raios? Mesmo que eu soubesse, não tem como orientar nesse pesadelo. Tá bom, que tal isso como um teste? Meu mapa tá abaixo do convés na cozinha, depois dos aposentos da tripulação. Se conseguirem pegá-lo e voltar vivos, vou considerar esse seu plano aí. Um mapa saindo. Ok, vamos lá. Eita porra! O fogo dá dano na gente. Bora lá. O lendário Vespertine, galera. Uai. Não era pra ter pulado aqui, não. Ah, era pra ter pulado, sim. Beleza. Vai tomar boleta de fogo. Caramba, é muito dano, cara. Só não morreu porque o jogo não quis. Ah, não deu tempo. Caramba, mano, não deu tempo de novo. Panela surpresa, dano em área. Vou curar ela pra não morrer. Eu tenho que decorar o ataque dos piratas, ó. Um, dois e... Pronto, consegui. Deixa eu ver aqui. Troca pela... Pela senhorita rajada tóxica. Acabei matando só um. Queda da bolha. Vamos lá, lumerangue. Os piratas são fracos, eu diria, mano.
quando eles apanham, o passarinho faz barulho. Ah, mano, eles têm resistência à lua. Droga. Eles são fracos contra dano físico, pelo que eu percebi. Vai lá, doido. Faz queda da bolha. Então tá, zumbi é fraco contra ataque físico. Eu vou vir pra cá primeiro. Olha... Ensopado nutritivo. Diário de bordo. Dá pra ler? Não dá pra ler. Por que que o jogo fica me dando comida se eu posso cozinhá-la? Acho que aqui simplesmente não dá pra cozinhar, né? No navio. Toma! Vamos ler. Eu vou usar a habilidade dela pra diminuir o dano das duas personagens que estão canalizando ali. Talvez até cancelar as duas, né? Beleza, faltou um. Defendi. Meu amigo, eu tô aprendendo. Vamos lá, lumerangue. Ok, elas vão dar pouquíssimo dano. Ai! Defendi, cozeira. Finaliza. Vamos utilizar o arremesso. Oh, panela surpresa. Panela surpresa, vamos lá. Será que eu mato dois, pelo menos? Meu amigo! Que dano alto, hein? Não há espaço? Vamos comer aqui. Caramba, muito dano que dá a panela surpresa. Eu acho que eu vou usar mais o Gal do que eu usar as outras personagens, né? Porra, a panela surpresa dá pouco dano. Tá, vamos arremessar esse aqui lá pra perto. Pra Valerie dar dano nele. Matou um. 3, 2, 1 e pau! Ah, droga! São 4 segundos, tem que decorar o tiro. 1, 2, 3, 4. Ah, filha da puta! Eu nunca vou decorar esse tiro, mano. Mata logo. Cara, quanta comida! Nossa, ferrou aqui, maluco. Vamos lá. Como que a gente reduz o dano que a gente recebe disso aqui? Como é que eu faço isso aqui? Ih, mano. Essa mulher aqui vão tudo apanhar. É, quer dizer, eu vou apanhar com essas mulheres aqui tudo. Ai, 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 ai. Eu vou ter que me defender
Eu vou tentar reduzir o dano de uma delas pra finalizar ela no próximo turno. Defendi. Se eu conseguir defender os três... Defendi, mas eu vou morrer com a Valerie. Boa, defendi, mas a chance de morrer é alta. Vamos lá, arremesso com você. Arremesso de feminista. Troca pela menininha. Manda facada na mulher. Uai, só isso? Que estranho. Tá bom. Não matou as duas, cara. Vai matar a Vela ali agora. Ah, não, vai no Garo. Não matou, desgraça. Vamos lá, golpe X, vai pegar em todo mundo? Ah, morreu. Chrono Trigger nelas, carai. Pra baixo não tem nada... Achei o mapa. Achei o mapa da Hortense. Vamos descansar aqui. Descansar no meio de um navio fantasma, né? Com um morto-vivo pra tudo quanto é lado é foda. Só quem é corajoso. Já pensou acordar com um esqueleto botando a mão no seu rabo? He-man, me dê sua bunda. Deve ser horrível, mano. Deve dar um medo, caralho. Vamos lá falar com a capitã. Ó o mapa. Ah, vocês estão começando a me dar esperança. E aí, como achamos os para-raios? O mapa mágico tá vinculado ao mar. Deve ajudar vocês a ter uma ideia do local. Tá, pode deixar. Por que vocês não assumem o timão? Tô precisando de uma folga. Ó, louco. Certo, tá na hora de zarpar. Três ilhas, cada uma com para-raios. Sem eles, a gente pode invadir o ponto do turbilhão e confrontar Stormcaller. Enquanto navega, segure W pra avançar e o resto pra virar. Abri o mapa com Alt. Olha só. Será que tem coisas no meio do caminho? Vamos entrar nesse daqui. Esse é um dos para-raios, né? Será que tem outras ilhas no meio do caminho pra eu poder pegar? Não tem por que descansar aqui. Nem salvar, a gente acabou de salvar. Ok, então esses são os... O que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que matar alguma coisa aqui pra poder liberar essas... essas paradas aqui. Pô, dá pra nadar aqui, olha só. A musiquinha até mudou, ó. Cancela o ataque do bicho. Queda da bolha. Da bolha de valores. Não vai atacar. Alarde, não deixa a mulher atacar, coitada.
tiramos dela, tiramos direitos adquiridos da mulher. Vamos ao Loomerang aqui, que a gente finaliza a desgraçada de uma vez. Meu amigo. Vamos lá. E... piu! Ah, defendi. Mais rápido que uma bala. Morreu. Acabou, esqueleto. Sabe o que acontece? A musiquinha de combate me animou. Aí eu acertei os combos certinho. É como a musiquinha de um bardo. Cara, o jogo me deixa nadar livremente por uns lugares aqui. Ah, tem uma alminha ali, ó, pra pegar. Acho que é isso. Tem que pegar. Tem que pegar todas as alminhas que ficam nesse lugar aqui. Essa é uma. Vamos procurar outra. Ó. Beleza, duas. Oh, esse jogo é impecável, né, galera? Do ponto de vista estético... é, trilha sonora, tudo. O jogo tá impecável. A história demorou a me... Demorou a me pegar, assim. Mas o jogo tá bem legal. Depois de um tempo eu comecei a ter mais paciência. Eu tava esperando demais do jogo. Quando na verdade ele era só o que eu... ele era o que eu precisava e não o que eu queria. Quem joga Super Nintendo RPG está ligado no que eu tô falando. Às vezes um jogo ele é aquilo que você precisa e não aquilo que você quer. Posso dar exemplos dos Final Fantasies antigos, né? Eu joguei todos eles no canal do 1 ao 6. E eu senti que eu precisava jogar aqueles jogos. Mas eu não necessariamente queria. No começo eu queria jogar só o primeiro. O primeiro, o segundo e o terceiro. Mas eu acabei jogando todos porque eu, sei lá, eu precisava, mano. Só tá lançando merda. Os jogos antigos acabam virando coisa boa. Vai, como é que pega isso aqui? Pra onde é que vai isso aqui? Beleza, pra cá. Pra cá... não. Como é que empurra isso aqui pra cá? Como é que empurra isso aqui pra cá, doido? Ah, tá, já sei. Pra cá. Estranho, né? Pera aí. Ah, derrubou. Pra cá, pra esse lado vai ter o quê? Ei, esqueletinhos. Toma. Ih, vem mais uma da água, desgraçada. Vamos lá. Encher de adaga os outros, vamos lá. Adagazinha em geral. Uai, só deu três? Que porra é essa, velho? Será que eu errei? Tá bom. Eu vou trocar você pelo Gar. E vou usar a panela surpresa aqui. Vamos ver o dano que vai dar. É muito forte essa panela, cara. Vamos lá. Porradão e... morreu dois. Tem que ter ódio no coração. Ai. Não tive ódio suficiente. Toma. Vai, atira, maluco, ó. 3, 2, 1 e... piu! Ah, era um segundo a mais. Um segundinho a mais eu defendi o tiro do esqueletinho. Pra cá não é. Pra cá, pra baixo, talvez.
Vamos ver quantos a gente pode colocar já. Tá faltando alguns, obviamente, né? Um. Ah, falta um. Esse é o que justamente tá pra cima aqui. Que ao invés de pegar, eu desci. Oh, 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 oh. Eu bati em você, maluco. Ei, caceta. Olha. Vou prejudicar a menina aqui, né? Vai, vamos lá. Beleza, ela vai dar menos... Vai dar 60% só de dano. Defendi, maravilha. Cacete, matou... Matou o moleque, cara. É complication. Troca pelo Gar. Um, dois, três. Vamos lá. Alá, Rock Bar! Alá, Rock Bar! Lá se vai. O maior prédio do mundo. Agora, o que, que a gente faz aqui? Lumerangues? Acho que é melhor usar um lumerangue aqui. Meu irmão, eu vou te... Eu vou acabar contigo, desgraça. Vou afundar sua cabeça. Ei, não defendi, morreu a outra também. Bate nela, Zeio. Acaba com essa seca. Beleza. Pegamos tudo que tinha que ser pego aqui. Pegamos tudo que tinha que ser pegado. Agora é só voltar pra cá. Esse primeiro para-raio já foi, né? Opa! Pera aí. Descansa aqui pra encher o HP. Ficar com a vidinha cheinha. Ah, tá! Se quebra batendo com gancho. Desnecessário isso, não? Seria mais interessante só me dar um negócio? Caramba, bom, primeiro, acho que podemos usar o arpel... o jogo me falou isso, né? Depois que eu tinha descoberto. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, tá? No próximo episódio a gente vai estar terminando de derrotar isso aqui e tomar o Vespertine para nós. Comentem aí. Fui!